Maio e junho, as cidades de Recife, Campina Grande e Petrolina irão receber o curso que mudará toda a sua vida. Curso de Oração Verbo da Vida. Serão 2 meses que resultarão em um estilo de vida de profunda oração. Não fique de fora desta grande oportunidade. Início das aulas, 3 de maio. A gente consegue ler aqui, Salmos 35, versículo 27. Salmos 35, versículo 27. Aleluia. Quantos acharam? Amém. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam só nos cultos. Salmos 35, 27. E digam. Sempre. Digam quanto tempo? Sempre. Glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. Deus é glorificado quando você avança, quando você obtém sucesso na sua vida. Agora que você olhe bem para mim, preste bem atenção. O que você precisa entender é que quando a gente foi salvo, Jesus não veio trazer mala de dinheiro para ninguém. Salvação, uma mala de dinheiro. Não, não, não. Isso é miséria de vida. Tem pessoas que elas estão cheias de dinheiro, mas estão no vício das drogas, na prostituição, estão querendo tirar sua vida, estão tentando suicídio, outros já se suicidaram. Não, não, não é isso. Mas quando você é salvo, o que Jesus nos dá? Uma condição favorável para ser bem sucedido na vida. Em que? Paz interna. Não, não. Paz que excede todo entendimento, mas que não fica só lá dentro. Não fica dentro de você. Essa paz, esse shalom de Deus, vai envolver as tuas emoções. Amém. Vai envolver os teus negócios, os teus empreendimentos, a tua fala, a educação com os teus filhos, tua boca e teu conhecimento. Vai adornar o conhecimento, e teu filho vai querer te ouvir. Amém. A unção do Espírito sobre sua vida. Vamos para a igreja fazer um voto de pobreza. É assim mesmo, a vida, esperar Jesus chegar para a gente ir para o céu. Uau! Aleluia! Glória a Deus. Salmo 112. Salmo 112, quantos acharam? Amém. Salmo 112, qual a primeira palavra que tem? Aleluia. Hã? Aleluia. Olhe para mim, você sabe o que significa essa palavra, aleluia? Já viu quantos o povo do mundo faz chacota com os crentes? Olha o crente aí, aleluia, aleluia, tirando onda. É, mas tu sabe o que é aleluia? E não pare de dizer aleluia. Aleluia, é a explosão de luz nas trevas. Diga aleluia, diga aleluia, diga aleluia, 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 aleluia. Deixa quem quiser falar. Verso 12, continuando, versículo 1. Bem-aventurado o homem que teme a quem? E se comprais nos seus mandamentos. Aleluia. Quantos temem ao Senhor? Amém. Vou perguntar de novo. Quantos temem ao Senhor? Amém. Quantos têm prazer na sua palavra? Amém. Quantos têm prazer nos seus princípios? Amém.
Verso 2: a sua descendência vai ficar no sinal pedindo dinheiro para ir para acampamento. A sua descendência vai ser um pidão na igreja. Ele sempre é aquele que fica como coitadinho e cara de triste, esperando que alguém banque o curso de oração para ele. É R$200 o curso de oração. Sou tão assim, pastor. O senhor sabe, minha vida. Sabe quando é que a bronca começa? Quando eu deixo de ser teu amigo e passo a ser teu pastor. Quando eu sou teu amigo, todo pastor é bacana quando é amigo. Por quê? Ele aceita tudo do jeito que é. Liso, quebrado, faz prostituição, fuma maconha, é enrolado. Chega aí. Quando ele começa a ser teu pastor, começa a crise. Ô, rapaz, tu não tem vergonha na cara, não? Vai deixar quando essa bandidagem tua? Essa prostituição? Vai deixar de roubar, de mentir, quando? Deixa de ser mentiroso, rapaz. Aí começa a crise. Aí vai para outra igreja. Que vá para outra igreja. Mas essa miséria vai sair da tua vida. Valeu, pastor. Pastor é bacana. Quando ele te diz umas boas verdades, você entra em colapso. Eu vou para outra igreja, esse pastor é todo. Pastor não anda nem em amor. Amor é o quê? Aceitar a tua picaretagem? Aceitar esse espírito de miséria na tua vida? Isso é amor? Aceitar que você continue enrolando tua mulher? Aceitando que tu vive dando golpe nos outros, se fazendo de coitadinho. A sua descendência, está falando teu filho, da tua filha, a sua, tanto espiritual, presta atenção, isso aqui é tanto espiritual como que foi gerado de você. A sua descendência será poderosa. Eu não quero pastor do meu lado miserável. Pastor, eu quero me associar a você. Quero ser seu filho espiritual. O senhor pode cobrir espiritualmente? Cobertura espiritual. Quero me associar aí, pastor. Quero me associar. Quando a gente estava numa foto, eu não sei se tem como mostrar, depois procura aí o pessoal da mídia aí. Uma foto, a gente tinha 7 pessoas. A gente pregava dentro de um bico desse tamanho. Tinha uma dentro de um restaurante do irmão pequenininho, negócio da Coca-Cola aqui. E do lado aqui, um copo de suco, 50 centavos era R$1. E tá eu assim com a Bíblia. Glória a Deus! Ninguém queria se associar comigo! Ninguém queria, nem chegava e nem me cumprimentava. Passava por Humberto. Sangue de Cristo tem poder. Tá assim de gente querendo se associar agora. Pastor, só podia ser meu pai espiritual. Não! Por quê, pastor? Não te conheço. E é, pastor, isso é bíblico? É. Jesus disse que você vai conhecer as árvores pelos frutos. A sua descendência será poderosa aonde? Não é no céu, não? Teu filho vai ser melhor do que você. Vou dizer de novo, teu filho vai ser melhor do que você. Teu filho vai ser melhor do que você. Teu filho vai ser melhor do que você. Sabe, a gente não entende essas coisas. Pensa que isso aqui é uma poesia. Não, isso é uma promessa. Tua descendência será abençoada na terra.
tua descendência será poderosa na terra, será abençoada a geração dos justos. Abençoa. Aí tu vai, teu menino faz uma trela, faz uma coisa, diz, esse menino é uma maldição, esse menino é uma praga, esse menino é isso, aquilo, outro. Abençoado o teu filho. Será poderoso na terra. Olha para mim aqui. Sabe o que a turma faz? Está vendo aqui? Consagramos aqui uma criança. Pamela. Mulher de Deus ungida. Cadê o casal que apresentou aí? Fica de pé. Olha para mim, escuta aí. Você que é pai, pega de tabela isso. Toda vez, não sei, uma vez por semana, uma vez no mês, vez por outra que Deus te inspirar, põe a mão na cabeça. Pega a cabeça desse menino, dessa menina, e fala para ela: você vai ser poderosa, você vai ser abençoada, você nunca será quebrada, você vai ser próspera. Põe a mão na cabeça dos teus filhos, profetiza sobre eles. Não deixa teu vizinho dizer o que teu filho vai ser. Não deixa teus parentes dizer o que teu filho vai ser. Põe a mão na cabeça dele e profetiza. Aleluia. Meu filho, olhe para seu pai. Você nunca será quebrado. Você vai ser próspero. Rios estão vindo para você. Mas ficamos achando que isso aqui é poesia. Pega essas promessas. Meu filho, senta aqui. Senta aqui. O que foi, pai? O que foi? Senta, menino. Presta atenção. Olha pro teu pai. Sim, pai. Tu vai receber agora uma poção. Que poção? Do Espírito, do céu, vai invadir agora a tua vida. O que, pai? Vamos pegar aqui a palavra. Tu crê na palavra, meu filho? Crê, papai. Vamos lá. Pega aqui. Você vai ser poderoso aqui na terra. Não deixe ninguém dizer para você que você é um verme, que você é um miserável, que você não pode, que você é isso, que você é aquilo. Você é o que a Bíblia diz que você é. Você pode o que a Bíblia diz que você pode. Ensina teu filho nos caminhos do Senhor. Posso ouvir um glória a Deus aqui? Ai, meu Deus do céu! Saia dessa cultura do mundo de miséria, de pouco, disso, daquilo. Agora ensina seu filho a não ser um gastador. Ensina seu filho a não ser snob, nem andar em vaidade. Ensina seu filho a ser um homem íntegro. Mas diga para ele que ele vai ser poderoso. Mas diga para ele que ele nunca será quebrado na vida. Profetiza palavras. Elas trazem bênção, mas elas podem trazer maldição. Não amaldiçoa o teu filho, mas abençoa o teu filho. Declara sobre ele o que você não desfrutou, o teu filho vai desfrutar em dobro. Você não entendeu? O que você não desfrutou, o teu filho vai desfrutar em dobro. Aleluia. 2 Coríntios capítulo 8, versículo 9 diz: pois conheceis a graça, a graça, o favor de Deus, amém? Conheceis a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, se fez pobre por amor de vós, para que pela sua pobreza vos tornasseis o quê? Ricos. Aleluia. Amém? Deus que fez os céus e a terra. Aleluia. Glória a Deus. Crianças, filhos de crente com medo. Medo disso, medo daquilo. Medo de escuro. Medo daquilo outro. Por causa da cultura, da televisão.
Não deixa a mente, a tua, nem a da tua família, do teu filho, como sacerdote da casa, ser contaminado por essas porcarias do mundo. Vem trazer medo para a tua família. Medo, medo da crise, medo da falta. Se você deixar a torneira de casa ligada, quando chegar em casa, você pode ter alagado e você vê, meu Deus, vai faltar água. Cria uma sensação de falta. Mas se tu pegar esse cano, colocar ali dentro do mar de Boa Viagem ali, e puxar para a beira da praia, e abrir uma torneira ali, tu vai ter medo de falta? Por quê? Porque você está contemplando a fonte. Quando você sabe quem é a sua fonte, você não tem expectativa de falta. Quando você sabe quem é a sua fonte, você não cria expectativa de falta. Mesmo que a pressão financeira se levante, mesmo que as coisas venham, os relatórios venham, se levanta contra você, mas lá dentro você sabe, ha, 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 sai daí Satanás, sai daí demônio do inferno, Jeová Jireh, Ele é que traz a provisão para a minha vida. Não existe mágica no reino de Deus, nem pirlim pim pim, mas uma vida rendido aos princípios, conhecendo a verdade, e a verdade vai libertar você. Processos, não existe mágica, nem mega sena, nem jogo de bicho, mas é um processo de conhecer as escrituras e crer na palavra, passo a passo, passo a passo. Amém? Pode mostrar a foto, eles acharam uma foto. Olha aí. Olha aí, promoção de pudim, R$1. Refrigerante, copo, 50 centavos. Essa era a nossa igreja. Em comparação ao que Deus quer. Eu já estou inconformado aqui. Eu não ando conformado. Mas como foi que você fez aí, pastor? Como é que faz aí a coisa aí? Sabe o que é que eu faço? O que eu fazia quando tinha essas turmas aqui, ó. A mesma coisa que eu estou fazendo hoje para você, eu continuo fazendo. Fazendo o quê? Pregando essa palavra que você está ouvindo. E se você crer, você vai ver a glória de Deus na sua vida. É um processo. Existem estações, amém, de confrontos. Estações que você não tem um fio de cabelo para segurar, mas aí você decide permanecer firme. Não, não vou abrir. Eu vou ficar firme, o Senhor é meu provedor, eu não abro, eu vou crer, eu vou falar, eu vou dizer, eu vou continuar crendo e vai acontecer. Decididamente, decididamente, amém, o dinheiro não vai optar nas minhas escolhas. Mas também a minha euforia não. O que que vai optar? O que que vai ser fator predominante? A inspiração que é tirada lá do lugar secreto de oração. É lá de onde vêm as instruções, que não depende de quantidade de dinheiro, se tem muito ou se tem pouco. Vai acontecer porque Deus falou. Meses de maio e junho, as cidades de Recife, Campina Grande e Petrolina irão receber o curso que mudará toda a sua vida. Curso de oração Verbo da Vida. Serão 2 meses que resultarão em um estilo de vida de profunda oração. Não fique de fora desta grande oportunidade. Início das aulas, 3 de maio.